Voz partida, fragmentada. Não, eu estou ouvindo bem. É, sempre pode, né? A semana passada eu não participei nada da reunião de vocês, porque ficou o tempo todo em frente.
É bem importante mesmo isso aqui. Eu não tive tempo de ler e me arrependi já, porque é fundamental para o entendimento do seu surdo, dá para perceber. Ah, obrigada, obrigada.
Não, não. C'est parti, monsieur. Second principe, deixa eu só me colocar lá. Second principe, caractère linéaire de signifiant. Je saurais en cause aqui, si vous me permettez. Essa observação aí, eu acho que ela é importante. Esse comentário aí, 144, acho que ele é importante. Ah, não. É sobre a composição do livro. Vamos lá. Le signifiant étant de nature auditive, se déroule dans le temps seul et a les caractères qu'il emprunte au temps. A, il représente une étendue. Et B, cette étendue est mesurable dans une seule dimension. C'est une ligne. Intéressante essa coisa da linha. Ce principe est évident, mais il semble qu'on ait toujours négligé de l'énoncer, sans doute parce qu'on l'a trouvé trop simple. Cependant, il est fondamental et les conséquences en sont incalculables. Son importance est égale à celle de la première loi. Tout le mécanisme de la langue en dépend. Voir page 170, par opposition aux signifiants visuels, signaux maritimes, etc. Ah oui, entendi agora, linéaire, certo. Qui peuvent offrir des complications simultanées sur plusieurs dimensions, les signifiants acoustiques ne disposent que de la ligne du temps. Leurs éléments se présentent l'un après l'autre. Ils forment une chaîne. Ces caractères apparaissent immédiatement dès qu'on les représente par l'écriture et qu'on substitue la ligne spatiale des signes graphiques à la succession dans le temps. Sabe que Chomsky desafiou essa linearidade, né? Porque em Chomsky ele diz que a compreensão não é linear, né? Da frase, né? Mas é claro que você ouvir um som é linear, né? Porque ele chega numa linha mesmo, né? Você ouve, por exemplo, uma frase, cada palavra entra por vez, né? Mas para Chomsky é uma espécie de uma árvore. Uma árvore é dualista, né? Assim, você vai decompondo em ramos que são finalmente binários, né? Mas vamos lá. Dans certains cas, cela n'apparaît pas avec évidence. Si par exemple j'accentue une syllabe, il semble que j'accumule sous le même point des éléments significatifs différents. Mais c'est une illusion. La syllabe et son accent ne constituent qu'un acte phonatoire. Il n'y a pas de dualité à l'intérieur de cet acte, mais seulement des oppositions diverses avec ce qui est à côté. Capítulo 1, é verdade, pronto. Posso sim. Esse o segundo princípio do caráter linear do significante, não é isso? O significante, sendo de natureza auditiva, desenvolve-se no tempo unicamente e tem as características que toma do tempo. A. Representa uma extensão e B. Essa extensão é mensurável numa só dimensão, é uma linha. Esse princípio é evidente, mas parece que sempre se negligenciou enunciá-lo. Sem dúvida,
porque foi considerado demasiadamente simples. Todavia, ele é fundamental e suas consequências são incalculáveis. Sua importância é igual à da primeira lei. Todo o mecanismo da língua depende dele. Por oposição aos significantes visuais, sinais marítimos, etc., que podem oferecer complicações simultâneas em várias dimensões, os significantes acústicos dispõem apenas da linha do tempo. Seus elementos se apresentam um após o outro, formam uma cadeia. Esse caráter aparece imediatamente quando os representamos pela escrita e substituímos a sucessão do tempo pela linha espacial dos signos gráficos. Em certos casos, isso não aparece com destaque. Se, por exemplo, acentuo uma sílaba, parece que acumulo num só ponto elementos significativos diferentes. Mas trata-se de uma ilusão. A sílaba e seu acento constituem apenas um ato fonatório. Não existe dualidade no interior desse fato, mas somente oposições diferentes com o que se acha a seu lado. Deixa eu só Vê dar sobre uma isso, dica página aqui, só um minutinho. 179. Foi. Não, é porque ele traduz ato por fato, que é um absurdo, né? Que é ato, né? Quando o ato de falar, não é o fato de falar. Não é? Ele bota aqui fato, né? A minha tem escrito ato, não? Você leu fato, não? Então eu entendi errado. Peraí, deixa eu ver qual é o parágrafo. Ah, desculpem, eu entendi fato, desculpem. Então, pode continuar, desculpem. Retiro o absurdo, porque realmente o absurdo foi eu ter entendido errado. Tudo bem. Eu queria só entender aquele comentário de Jorge sobre Chomsky. Eu não entendi bem. Ele questiona a linearidade dos significantes, né? Não, não para Chomsky, que eu acho que não tem significante, não. Né? Não, eu pensei no sentido da compreensão de uma frase para Chomsky, que não é linear. Ele Ah, abre sim. um. Se você colocar qualquer coisa, tipo, botar o nome de Chomsky, vai aparecer a árvore, né? É um sintagma. Primeiro, a frase se divide em sintagma, sentença, né? Se divide em sintagma nominal e verbal. Aí depois o verbal se divide em não sei o quê. Ele sai fazendo uma árvore. É a árvore. E ele diz que esse é a compreensão de uma frase de um ser humano, né, qualquer. Que não, ele não, claro que você recebe E as fazendo as palavras. ligações, né, Jorge? Aí você Vai recebe as fazendo a ligação do palavras. sentido. Perdão. Você recebe as palavras numa cadeia, é verdade, né? Vem numa sucessão. Mas a compreensão ela é feita a partir de uma árvore de constituinte, né, de elementos. Faz sentido. É por isso que eles dizem que um lado do cérebro é mais paralelo e o outro é mais serial. Não sei se vocês entendem essa ideia. É uma ideia que corrente, né? O hemisfério direito, ele é mais
paralelo, ou seja, você, quando processa uma imagem, você processa pelo, mais pelo lado direito. Claro que o cérebro inteiro está evocado, né? Convocado, mas o cérebro direito processa mais imagens, porque as imagens não chegam serialmente, as imagens chegam em paralelo, várias impressões ao mesmo tempo. Enquanto que o lado esquerdo processa de uma maneira serial, é para ler, por exemplo, ler você, como as letras entram de uma maneira serial, né, uma por uma, mesmo que você seja um leitor dinâmico, né, se você pratica leitura dinâmica, as letras entram uma por uma, né. Tem uma ideia que eu já falei aqui, que ela é meio maluca, mas que faz sentido, né, que na escrita chinesa, você processa, na japonesa também, você processa da direita para a esquerda, porque elas são mais ideogramas, mais imagens do que as letras latinas, né, que são, que representam fonemas, né? Então você processaria da esquerda para a direita, porque o cérebro, etc, etc, etc. O cérebro... É porque essa ideia maluca é a seguinte. Várias consequências, né? Isso aí. O seu nervo óptico, eu estou indo além do que a gente está citando aqui, né? Mas o seu nervo óptico, ele é conectado a cada olho, né? Mas assim, uma parte dos filamentos do nervo óptico vão para o cérebro direito, o lado direito, e o outro para o lado esquerdo. Os dois globos oculares são conectados pelo nervo óptico, e os dois globos oculares levam ao lado direito, ao lado esquerdo, né? Mas vamos parar por aqui, que já tô escapando dessa coisa do serial. Mas foi uma boa digressão. Autocensura é muito importante, né? Você sabe que o álcool, sabe, a autocensura está no pré-frontal, né? É o pré-frontal que faz a primeira escolha, né? E você sabe que o álcool age, sobretudo, diminuindo a atuação do pré-frontal. Por isso que as pessoas ficam mais, digamos, debochadas, né? Perdem a autocensura, né? A autocensura é importante, né, para a sua própria preservação. Você é uma pessoa com a arma engatilhada apontando para você, você se autocensura, você não vai dizer o que você quer, né? Você vai tentar sair da situação, né? É um exemplo extremo que eu estou falando, né? Então, a autocensura é importante. Né? Quando você... Outro exemplo bom, que é o seguinte, muita gente que morre afogada, morre porque estava bebendo, né? E quando a pessoa entra no mar, perde essa censura, autocensura. Aí acha ele sai entrando, e perde a sensação do perigo, né? Que é muito importante, né? Que é muito importante na praia, né? Que está reduzido, você se acha muito valentão... Eu já pensei aqui em outra imagem, que é aquela história da demência pré-frontal, né? Deve ser um negócio terrível, né? Eu conheço, tenho um amigo que está com esse problema, sabe? Aí diz palavrão. Deve afetar essa área. Eu não convivo com ele, não, sabe? Sim. Mas eu estou aqui imaginando que deve ser alguma coisa terrível, sabe? Você perder essa autocensura nessa altura do campeonato.
Mas os eufemismos são uma proteção do grupo, né? Quando você. Não é? E você sabe que também, extrapolando mais ainda o que a gente está falando aqui, você sabe que essa é a explicação do riso para Bergson. O riso para Bergson é uma maneira de controlar os indivíduos, né? Esse riso. É, eu já ouvi isso também, achei muito interessante. Isso, como mecanismo de controle. É, quando a pessoa Relaxamento, sai. né? Você distensiona. Não todo humor, né? Mas assim, esse riso sarcástico, porque a pessoa disse algo que, de uma certa maneira, ameaça o grupo, é o grupo ri de você, ridicularizando, né? E aí, da próxima vez, você vai usar o seu pré-frontal para limitar esse tipo de. Porque o indivíduo tem medo também, né? O indivíduo se agrega aos grupos como autoproteção, né? Já dizia Hobbes, né? Os grupos se unem e voltando aqui para o que a gente está estudando, a linguagem é isso, né? A linguagem é um pertencimento a uma sociedade. Sim. A linguagem é uma maneira de pertencimento a um grupo, né? E aprender uma linguagem é uma espécie de autodefesa, porque aí você faz parte daquele grupo, né? Tem um livro, eu já falei desse livro várias vezes, que é um livro sensacional, que é O Erro de Descartes, né? Do É, nunca português. li. Do português de Damásio, né? É um livro muito bom mesmo, cara. E ele fala justamente esse cara estuda o hemisfério, não, é o córtex pré-frontal. É, córtex pré-frontal. É o que interessa a ele, é isso. Ele estuda. Ele parte de um caso de um mineiro que foi atingido por uma barra de ferro, numa explosão que seccionou. Mineiro das minas de carvão da Inglaterra. Perfurou o córtex pré-frontal dele e uma pessoa que era religiosa, educada, cortês, né? Pai de família, certinho, tudo, né? De repente virou um blasfemador, xingava todo mundo, perdeu o controle completo, né? Porque o pré-frontal dele foi danificado por aí. Presente, eterna. Isso. Eu gosto desses estudos sobre o cérebro, porque eles me parecem assim. Além de extremamente necessários, né? Mas sempre me parece que ainda estão no início, sabe? É muito. É, mas são Eu tinha teorias esquecido o interessantes. termo. É o lobo frontal e o Ah, pré-frontal lobo está no frontal. lobo frontal. Deixa eu dizer uma coisa. Eu acho que o pessoal está vendo a inteligência artificial como um perigo, né? É o perigo, é o perigo. É mais marketing do que outra coisa. Eu acho que o que a inteligência artificial está revelando é o que nós somos. Muito bom. Nós é nosso espelho, por quê? Porque o que a inteligência artificial faz hoje, da maneira como ela está concebida hoje, né? Já se tentou muito inteligência artificial, cara. Mas hoje, da maneira como se concebeu, é o seguinte: vamos fazer o seguinte, a gente não sabe o que é inteligência. Então
vamos só tentar replicar o cérebro, né? Da melhor maneira que a gente puder, né? E aí você sabe, né, que a deep learning é uma parte da machine learning, né? A machine learning é muita coisa, mas é o aprendizado de máquina, mas o aprendizado profundo. Não, eu estou acompanhando o raciocínio para tentar entender. Mas são termos que eu já ouvi, sabe? O Deep Learning usa simulação das redes neurais, né? São redes neurais, na verdade. Mas é uma simulação. Uma vez eu estava na aula de fazendo um curso, né, de inteligência artificial, e tinha um professor querendo se aprofundar muito, que o neurônio, ele não sabia de nada, cara. De neurônio, ele tava blablatando, né? Ele podia ter partido simplesmente. Ele não é de neurologia, mas estava querendo parecer fazer que era. E você, para estudar deep learning, você não precisa saber a fundo neurologia, entende? É só você entender. A única coisa que você tem que saber é que a deep learning tenta simular o neurônio nas redes e como os neurônios disparam. Só isso. Pronto. Acabou. Você não precisa mais saber se aí. Aí ele tentou, cara, porque eu já estudei um pouquinho neurologia, eu vi que ele estava falando besteira. Eu digo, opa, o cara está falando besteira. Sabe, se acha muito. Blá, blá, blá. Ele era o coordenador do curso. Aí fica falando, é que aí você, quando ele assume aquele ar meio assim, de doutoral, Professoral. Sabe que ele está falando mesmo. Não é professoral, não, que não sei o que. Bom, não, não importa. O que o Deep Learning faz é estabelecer camadas de neurônios, né? Só que essas camadas de neurônios são pura matemática, são cálculos matemáticos, certo? Tem funções, tem saídas, tem vários tipos de funções, eles estudam tudo. Chega uma hora que o cara não sabe mais o que é que a Deep Learning está fazendo, né? Eu estava vendo uma palestra outro dia no Porto Digital, aí sim, é de um professor aqui da Federal, né? Ele é especialista nesse negócio, né? Ele disse, olha, o ChatGPT virou uma espécie de uma entidade que ninguém sabe como funciona mais, porque ele tão. É, eu achei muito interessante a discussão sobre copyright, né, nessa história aí. Sim. Vocês, não sei se vocês acompanharam, porque é muito fácil você sair, pega uma máquina, né, e você sair pegando as ideias de todo mundo e vai juntando. Mas e os direitos, né? Sim, E mas tem os isso seres também. humanos sempre fizeram isso, né? Não, pois é, Todo mas mundo tem uma sempre coisa aí. É, mas tem níveis disso aí, porque tem tem situações que níveis. as Eu estou ideias lendo um são livro autorais de mesmo. Tolstói, né? Que é um caso que ele soube, e aí ele pediu detalhes, aí ele encontrou os detalhes. Ele só está copiando o caso do envenenamento que ocorreu no fim do Mas século você sabe XIX. que isso aí, essa coisa dá até. Penalidade, é crime você fazer cópias de determinadas em determinadas Então, situações. tem que prender todos os escritores, né? Né? Não é prender, mas é porque tem situações que, de fato, não é tudo, sabe? Eu já vi muito na universidade, por exemplo, você vai fazer uma tese de doutorado. Aí o cara vai lá e copia outra tese, trechos inteiros de outras Você teses, sabe? sabe, Sem citar. Cecília, você sabe que na Oi. França hoje, quando você deposita uma tese Ah. de doutorado, ela Sim. vai para um software, que eu estou esquecendo o nome. O software vai tentar identificar se tem plágio. Plágio. Pois é, que o nome Você, é esse, só plágio. 10% da sua tese, eu acho que esse é o número, só 10% pode ser citações, o resto tem que ser original.
Ele Olha aí. fica lá, ele fica É, horas rodando. disso que eu estou falando. É disso que eu estou Fica falando. horas rodando. Aí tem uma amiga nossa que estava depois. Aí veja o que ela fez. Ah, Ela jogou lá dentro do software, né? Jogou lá porque a universidade abre a porta e você joga. Ela achou que tinha dado um problema na tese dela, porque o negócio parou de responder. Aí o que ela fez? Ela tentou cancelar. Ela achou que cancelou e jogou de novo. Quando jogou de novo, a Continuou. tese era 100% plágio, porque o cara já Uau! estava. Isso. É, já estava lá dentro, entendeu? É, Agora, deixa eu só voltar para o que eu disse mas no isso começo. tem camada, mas enfim, mas vamos É, em frente. tem camadas, mas veja, só voltando para o que eu disse no começo. Por que que a inteligência artificial ensina sobre quem nós somos? Porque nós repetimos padrões. Nós estamos. E é isso que a inteligência artificial hoje, o Nós Deep somos Learning. macaquinhos. É, aí a pergunta é, até que ponto a gente está reproduzindo padrões, né? Eu acho que quase tudo, né? Porque isso que eu estou fazendo agora são padrões, ou seja, falando, né? São padrões que eu aprendi. Right. Pronto, então. E é isso que se fez, que você faz com a IA. Você dá as coisas para ela e ela mastiga, né? Ela mastiga. E é o que nós fazemos, é o que nós somos. Sim. A gente, o que eu acho que outra coisa que a gente tá descobrindo com a inteligência artificial é que a gente está tirando o ser humano de um certo centro, que finalmente é muito cristão isso, né? Hoje, as religiões, né? Assim, de uma maneira geral, qual é o objetivo das religiões? É tornar o homem especial, não só da cristã, atenção, é tornar o homem especial. Um ser especial na natureza. E eu acho que o que é É inteligente. isso. Eu acho assim a contaminação. E claro que as religiões também são parte daquilo que eu falei no começo, né? Elas são ferramentas para unir os grupos, né? Olha, você veja o Velho Testamento. O que é o Velho Testamento, se não um manual como se ensina a fazer guerra, né? Porque eles estão sempre. O nosso Deus é único, é o verdadeiro. Baal é o Deus do de, não se falava de Satanás, né? Mas é o Deus do mal, né? O Deus dos pagãos, etc. Né? E a gente. Os judeus entram de novo na Terra Santa, é a Terra Santa, né? Fazendo todo tipo de, cometendo todo tipo de barbárie, né? Matando criança, né? Em nome de quê? De um Deus. Então, o Deus une um povo, né? Uma religião une um povo. Né? Parece com o que está acontecendo hoje, né? Assim, eles estão invocando a legitimidade que dá o Deus. Entende o que eu quero dizer? Eu acho que assim, o O que a inteligência fascismo artificial faz está muito isso mostrando. também, né? Sim, o fascismo busca elementos nacionais, bandeira, né, grito, palavra de Religião. ordem, é passado, um passado glorioso, né, e o passado glorioso brasileiro é a ditadura de 64, pobre de nós, porque o João Ai, Manos, meu né, Deus.
Porque os fascistas italianos, pelo menos, têm um passado glorioso que é o Império Romano, né? E nós temos a ditadura de 64, só o nosso. Exato. É isso, a religião une, é uma espécie E também dá de uma religião, suporte social também, né, para as dá pessoas. suporte social, dá uma, entende? Ou seja, você não pode Tem rir dos, funções. voltando, você não pode rir dos elementos religiosos, né? Você não pode rir de Cristo, você não pode rir do, né? Mas você pode, hoje você pode atacar terreiros, né? De religiões africanas, É a né? coisa mais terrível que você pode fazer hoje com a religião, na minha opinião, é fazê-los pagar impostos, sabe? Fazer as igrejas pagar impostos. E eles ficam enlouquecidos com essa plataforma. Eu acho que é o maior Você sabe ataque que que você existe. pode fazer. Você Aí, ataca o bolso. a gente está fazendo um parêntese muito grande, né? Mas você sabe É que a lei. verdade. Cecília, o que a lei Abriu. diz é que o que for coletado no culto e for utilizado no templo é isento de imposto. É isso que diz a lei, que for utilizado no templo. Entende? Porque é um absurdo, você pega o dinheiro dos coisas e depois cobra o imposto. Como é que você sabe? Entende? Enfim, É aquela essa. Mas história, pequenas vamos igrejas, voltar ao grandes dinheiro. negócios, né? Né? Vamos voltar. Isso. Vamos voltar, porque esse assunto rende bastante. Isso. Rende muito, rende muito. Vamos, vamos. Você só dizer uma coisa que eu li no Mille Plateaux, né, de Deleuze e Guattari, que ele diz que o que acontece nas escolas não é ensino, é ensino. É boa, né? É ensino. Você não está ensinando Essa é coisas. muito boa, que insight maravilhoso. É fabuloso.
Quando eu achar, deixa eu, porque está no Kindle, no Kindle. Mas essa ideia Deleuze já traz num livro bem anterior, né, que é o bem anterior, não, bastante anterior, que é o Proust e les signes, né, Proust e os signos. Ele mostra como os signos são trabalhados em busca do tempo perdido. E ele mostra a diferença dos personagens, não é na atitude, digamos, mundana ou não, é a diferença entre os personagens. Uma das grandes diferenças é os signos que cada personagem consegue lidar com, né? Ou seja, você pode ser muito capaz num sistema linguístico e ser um idiota completo no outro, né? Por exemplo, o médico, você tem um médico que é um operador, eu conheço médicos, então, o cara opera cérebro, cara, o cara abre a cabeça, não sei o quê. Quando você vai conversar com ele sobre outras coisas, né? Coisas entre parênteses, né? Porque você nunca conversa sobre coisas, você sempre conversa sobre signo. Você muda de sistema de signo, né? Ele vira um incompetente. Isso acontece com todo mundo, né? Um físico vai virar incompetente no sistema de signos da medicina. E etc, etc, etc. Ou seja, aprender é aprender signos, né? Vamos. Isso. É um neologismo a partir de uma palavra que existe, né? Mas que é fabuloso, né? Eu acho que o maior ganho do estruturalismo, para mim, é retirar as coisas das palavras. Você sabe que o ser em Deleuze é o ser em Deleuze, ele é um ser nietzscheano no sentido de que é um ser energético. Ali é uma composição que está sempre em modificação, está sempre em modificação. O ser é o ser do momento, e um momento infinitesimal, né? Então, é nesse sentido que ele, por exemplo, critica Hegel, né? Porque Hegel, o que Hegel está fazendo? Hegel está contrapondo uma identificação com outra, né? A identificação se dobra na que existe, né? E cria algo de novo, né? É isso que ele está fazendo, uma nova, né? E ele contrasta com a mudança em Leibniz. Ele critica as duas, de uma certa maneira, né? Porque em Leibniz é pouco a pouco, né? Mas, de toda maneira, o ser de Deleuze, ele é... E eu acho que é nisso que está a influência tanto de Nietzsche quanto do estruturalismo, né? Porque, veja, eu vou usar o exemplo do Clóvis, né? Aquele professor, ele usa um experimento mental muito interessante. Imagina, eu estou com uma banana na mão, né? Aí eu estou mostrando para vocês, isso é uma banana. Daqui a 5 minutos, eu digo, eu estou com uma banana na mão. Está com que banana na mão? Não é mais igual aquela, já apodreceu. Porque, sabe, a banana vai se modificando muito rapidamente, né? Tem uma dinâmica, né? Então, aquela banana vai mudando, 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 mudando. E qual é o objetivo da linguagem? O objetivo da linguagem é fixar a identidade. A gente tem uma né? Tem que fixar a identidade. Você diz, isso é uma banana. Né? Mas aí quando e de uma certa maneira de uma certa maneira eu acho que é um movimento do estruturalismo também, né? Ele mostra que as palavras não é que ele suporta isso. Ele está dizendo que na utilização da linguagem, o que é que a gente está fazendo? A gente está tentando segurar as identidades, porque as identidades são finalmente são passageiras, né? São rápidas, né?
Mas a gente precisa, se a gente for atentar para as modificações, né? Um dia eu vou me encontrar com o U, aí outro dia devo dizer, aí daqui a um segundo eu digo um. Aí no segundo seguinte eu digo o dois, porque não é o mais o mesmo, né? Ele já não é mais o mesmo, ele já perdeu moléculas, ele já absorveu outros, ele já fez uma digestão, ele já pensou outras coisas, ele não é mais o mesmo U. Só que eu digo assim, U é uma identidade, eu tô apontando para ele, né? Entende o que eu quero dizer? Bom. É muito. Sim. São camadas, né? Essa tecnologia. A linguagem, a lang, né? É aquele pulsar que a gente. Com o qual a gente pescava camarão na praia, né? Você vai com pulsar e você vê o camarão, aí você. Porque antigamente, em algumas praias aqui, o camarão chegava ali na beira, né? Aí você tenta alcançar com pulsar, aí você pega alguns camarões, né? Aí você pega outras coisas também, né? Pega concha, pega areia, pega um monte de coisa. Isso. Você nunca consegue agarrar a realidade, né? Mas é uma tentativa de agarrar. Mas antes de agarrar a realidade, a língua. E o mais interessante é que a minha língua, né? A minha língua é minha pátria, ou seja, minha língua, meu idioma, faz parte da minha identidade. Então. É uma identidade, tanto eu como a língua estão mudando o tempo todo. E que identidade é essa que muda sem parar, né? Porque Agora, a língua está mudando. tem Eu estou uma aqui sem parar. questão. Perdão.
Não, o que me fascina é sempre uma questão de uma certa abertura e uma disparidade que existe entre o que a gente consegue aprender e traduzir através da linguagem, né? E o que a gente não consegue colocar na linguagem, sabe? Porque eu achei aquela explicação que Jorge deu sobre as duas partes do cérebro, talvez explique um pouco isso. Porque tem uma parte da gente, quando a gente aprende algum fenômeno, vamos dizer assim, parece que a gente capta muito mais do que o que a gente pode falar sobre aquilo, né? Que é quando essas teorias de inconsciente e outras vão tentando explicar esse fenômeno. Por que que a gente. Porque é muito. Na ciência, por exemplo, eu lembro da minha pesquisa, eu ficava tentando captar o máximo possível de variáveis que explicassem um comportamento que eu estava tentando analisar. Então, eu consegui um número X de variáveis e o tempo todo as pessoas me diziam: não, mas você tem que diminuir essas variáveis. Porque hoje em dia você já tem a big data, né? Mas os fenômenos eles são muito múltiplos, né? Em suas interações, né? E a gente conseguir dar uma explicação ou traduzir isso em linguagem é sempre, eu acho fascinante, sabe? É o que dá abertura para o novo e para o futuro, vamos dizer assim. É, eu acho que a ideia do que você falou. Sim. A ideia do rizoma é muito interessante, né? Tem muitas variáveis e tal, né? Isso é. Vamos lá, né? Eu acho que a gente só conseguiu entender certos processos da natureza, porque a gente foi mais arbóreo do que rizomático, né? É você tentar limitar as suas variáveis para conseguir, de uma certa maneira, lidar, né? Assim, a árvore, finalmente, a árvore é de Porfírio, né? Luiz Agoge, não é isso? Vocês conhecem essa história? Já. Porfírio neoplatonista, né? Aluno de Plotino, ele estava querendo criticar no sentido filosófico até, né? Mas ele estava num sentido maldoso também, né? Ele estava querendo reduzir Aristóteles. Ele diz: olha, veja só como é que Aristóteles funciona. Aí ele elaborou a árvore, né? A famosa árvore de Porfírio. Só que a árvore de Porfírio, ela é a base da ciência moderna.
né? E se você for lá no Mille Plateaux, você vai ver que Deleuze e Guattari descem a lenha na coisa da dualista, da binaridade, né? Porque a árvore é binária, a árvore de Chomsky que é binária. Mas o que a gente está fazendo aqui também é uma espécie de binarismo. Significando, significado. É um sistema binário. E eles dizem que o ser humano está viciado no binarismo. Mas veja, se não fosse o sistema binário, o que é o computador, a não ser o reducionismo de uma realidade muito complexa numa representação de zeros e uns? E com isso você faz muita coisa, né? Entende o que eu quero dizer? Se você se concentrar muito em muitas variáveis, você não sai do lugar. Veja. Agora, você também só consegue sair do lugar se você tiver matemática suficiente para isso. Aí Sim. é a questão dos modelos matemáticos, né? Aí você usa, por exemplo, você usa uma regressão logística, que é um tipo de Sim. análise estatística, você tem realmente a lógica binária. Mas hoje você já tem a possibilidade de aplicar uma lógica diferenciada dessa. A matemática já permite trabalhar, por exemplo, com uma coisa de três, não só binária, vamos dizer assim, trinária, não sei nem como se diria assim, uma coisa de três variáveis, eu vi pessoas trabalhando, e também com níveis de relação entre os efeitos e as causas, sabe? E saiu assim. O que eu fico imaginando a partir dessa experiência minha com estatística é que para você sair da lógica binária, você tem que ter matemática suficiente para isso. Quando as pessoas falam que os computadores trabalham só com algoritmos de 0 ou 1, eu fico bem preocupada. Será que não existe ainda? Como é que se trabalha com Big Data? Porque eu parei de acompanhar a evolução dos modelos estatísticos, sabe? O Porque eu não algoritmo tinha não é 0 e 1, diálogo, Cecília. O não é algoritmo não é 0 e 1. 0 e 1, não. 0 e 1 é a representação no computador, né? Você pega, por exemplo, um número, sei lá, Já estou 250, representando como né? se fosse a lógica binária. Sim, mais ou menos. Mais ou menos. Faz sentido o que eu quero dizer. Você não está falando de algoritmo, você está falando de fluxograma, né? Não, então tá. Então explica aí para eu entender. Porque eu estou falando da lógica estatística. Eu acho que a gente complexifica a nossa compreensão dos fenômenos também numa dependência da matemática, dos modelos matemáticos de entendimento. Porque senão fica no achismo, tá entendendo? Ou Sim, então na especulação. e Aí. a inteligência artificial é tudo matemática, é matemática Pois pura. é. E a matemática, você sabe, o mais importante tem a estatística, né? Mas tem Claro. álgebra linear. Até estatística é encarada como álgebra linear no seguinte sentido, que para você introduzir os elementos dentro do computador, dentro da representação do computador, seja lá o que for, você precisa jogar numa matriz, certo? Então, você, por exemplo, você tem as características, tem a matriz, e nas colunas você tem as características, certo? Eles chamam de tem outro nome, aqueles dados que importam, idade, nome, situação, etc. E Certo. nas linhas você tem cada elemento que representa, que está ligado àquele, o elemento do seu corpus, né? Sim. E aí você faz uma, você consegue identificar de uma maneira mais eficiente o seu dado. Só que a matriz não precisa ser coluna, linha, né? A matriz pode ter 25 mil dimensões, né? E esse é que é É mais isso que eu queria. interessante. É verdade. O que a inteligência artificial está tentando fazer é justamente sair da armadilha binária, entende? Você, por exemplo, você dá para ela, você identifica aí os padrões. Ela pode identificar 50 padrões diferentes no corpus, entende? Porque não é somente a regressão logística que
existe a classificação, né? Ela classifica em Dá grupos, peso. né? Só que os grupos são tem as fronteiras, né? Tem elementos que não são nem uma coisa nem outra, né? Entende? Então, é muito mais é uma tentativa de agarrar a realidade. É mais interessante que o ser humano já fez nos últimos 25 mil anos, ou 330 mil anos. Vai. É. Eu tenho curiosidade para entender o modelo matemático da AI, sabe? Daí, daí, Da sim, se você disser, oh, IA. são muitos modelos, são muitos modelos, Cecília. Você hoje, o que é falar, né? Mas hoje você não precisa, quando você codifica uma rede neural, você não precisa mais entrar nos detalhes da matemática, né? Porque você convoca ali bibliotecas. E em certas linguagens, né? Você convoca uma biblioteca que o cálculo já está feito, sabe? Sim. Então você, mas você tem que, se você Mas quiser tem a ser uma lógica. boa, tem a lógica, mas tem muito tentativa e erro também, sabe? Porque É. Você está como estudando isso, é, Jorge? Você está estudando? tô estudando, Ah, que interessante. É, que interessante. Mas, enfim, foi uma digressão. Pronto, Mas, de isso foi qualquer uma digressão forma, eu acho que bacana. isso tem muito a ver com linguagem. Os passos adiante da Completamente. linguagem, né? Tu pode fazer essa relação, Jorge? Tu tem clareza para fazer essa relação? Porque, veja, quando você classifica, o que é que você está fazendo? Você está nomeando, né? Você está dizendo, olha, tem um grupo de sei lá, de uma quantidade enorme de dados, e você quer classificar. Quando você classifica, você dá um nome, né? O objetivo é nomear, né? O objetivo é linguístico. Eu acho que sim. Existe modelo, existe uma das vertentes da inteligência artificial, justamente os modelos linguísticos, né? O No que é frigir dos ovos, volta para a linguística, né? por aí. Porque o objetivo é esse. O nosso objetivo é nomear, seja lá o que Seja lá o que isso signifique. Isso. Interessantíssimo. Sem dúvida.
Yes, it makes sense. A lot. O problema não é falta de sentido, o problema é o excesso de sentido, né? Já disse de vez, né? É isso. Você compra o signo, né? Não, você compra Eu o queria signo só fazer porque eu queria fazer uma pergunta. você não sabe o que tem dentro. Você não sabe o que tem dentro. Você, na verdade, está comprando os signos, porque se você comprar o objeto, você tem que experimentar antes, né? Eu queria fazer uma pergunta. Peraí. Só um minuto. O seguinte, a gente falou aqui que o signo e o significante estão dentro de uma lógica binária, né? Mas será que estão mesmo dentro de uma lógica binária? Porque como o signo é uma coisa, o significante é uma coisa muito múltipla, né? Aí eu fico pensando assim, se a gente realmente assim, como justificar essa ideia, sabe? Porque eu como essa leitura para mim é a leitura inicial, então eu ainda não estou conseguindo fazer uma avaliação disso que a gente está lendo, sabe? Vocês acham mesmo que é binário isso? Porque quando você fala. Qual a referência?
Deixa eu só dizer uma coisa. É muito rápido o que eu vou dizer. A gente essa semana estava com o pessoal, uns amigos, tal, sei que eu de repente resolvi, porque tinha dois, três artistas, né, no meio, e tinha me perguntar o que é arte, né? Por que que você diz que um objeto é artístico e outro não é? O que é arte, finalmente, né? Só que eu quer dizer, eu não acho que não sei a resposta, não, mas eu sei um caminho de resposta que eu não disse, que eu não pensei na hora, mas depois eu caminhando eu pensei, que é o seguinte: a arte não está no objeto, né? A arte está na contemplação do objeto, né? Porque se você pega um quadro de Picasso qualquer e joga numa jaula vai dos animais mais inteligentes do zoológico, que são os macacos vão mijar em cima, vão, ou seja, isso significa que o objeto em si não tem um conteúdo artístico, né? O que é artístico é a percepção do objeto, uma certa percepção do objeto, né? Então, a arte não existe enquanto tal. Isso é bem interessante. Sim. Não é é mais a relação do homem com o objeto que o contrário, né? Mas eu acho isso fabuloso, né? Eu acho isso fabuloso, né? E é bom, isso eu citei, né? Que é justamente é isso que é o artista do dadaísmo. Aí, cara, tô começando a esquecer as palavras. Mais famoso, o do Urinol, né? O mais famoso, né? Duchamp, Marcel Duchamp, Deixava. Marcel Duchamp, né? Aí, olha, ele quando colocou aquele Urinol e quando ele virou aquela roda de bicicleta, parece que ele deu um início ao lixo produzido em série, né? Que aí se diz assim: não, qualquer coisa é arte, né? O que importa é a sua atitude. O que ele estava querendo fazer era justamente discutir o que é arte, né? Teve uma exposição enorme sobre dadaísmo no Bobo, em Paris, que eu ainda hoje je regrette, né? De não ter ido 5 vezes, né? Porque era muito grande, cara. Mas quando eu entrei na exposição, eu sabia que o quadro estava lá, o de Marcel Duchamp, que é o Nu Descendo as Escadas, que é um quadro que está no Museu na Pensilvânia. Eu sempre quis ver esse quadro ao vivo, sabe? Porque é outro tratamento, entendeu? É outro tratamento. Só que esse lado de Duchamp é menos conhecido do que o Urinol, né? Claro que o Urinol e a roda virada de cabeça para baixo viraram um pop art, né? E depois uma série de coisas seguem, rapaz, inclusive o Fluxus, né? O Fluxus é a coisa mais odienta que já se produziu e já se colocou a etiqueta de arte, né? É terrível, cara. Eu acho que eu não entendo muito de arte, não, mas eu acho que o grande culpado, entre aspas, que não era o objetivo dele, é Marcel Duchamp. É a jarra de Pandora, né? Finalmente, o urinal, né? Mesma coisa. A caixa, né? A caixa. A caixa de Pandora. Originalmente é uma jarra, né? Ah, sim. Então tá. Mas você sabe de uma coisa? Vaso, vaso. A semana passada eu fui para Tracunhaém, que eu falei para vocês, que, né? Não, tô só essa é Tracunhaém. Tracunha é uma palavra indígena, eu nem sei o que é que significa, mas a cidade inteira é envolvida com a fazer coisas em barro, sabe? E eu percebi
Porque eu viajei para lá com uma pessoa que trabalha com barro, e eu percebi um dilema que eles estão enfrentando lá, muito interessante. Porque muita gente que faz essa atividade não quer mais ser chamada de artesão. Eles querem ser artistas, entendeu? E existe uma consequência muito grande entre ser arte e ser artesão, principalmente do ponto de vista econômico. Porque você pode cobrar muito mais. Porque a gente está vendo que os preços subirem, eu percebo isso porque eu gosto muito de artesanato e de arte, e percebo os preços de tudo, todas essas obras aumentando muito. E eu entendi, existem estratégias, existem curadores que querem transformar os artesãos em artistas, sabe? E eles têm estratégias. Então, isso é uma preocupação muito grande lá, sabe? Eu achei tão interessante isso. É uma estratégia que, para mim, não me pareceu uma estratégia filosófica, me pareceu mais uma estratégia econômica, sabe? É uma estratégia econômica para aumentar o valor das peças, sabe? Mas essa discussão, ela é tão boa, o que é arte? Há uma necessidade da discussão filosófica, talvez, lá em Tracunhaém, sobre o que é arte, talvez até aqui em Pernambuco, sabe? Aí eu tô achando, eu não tive como não ligar isso, sabe? Porque eu tive essa experiência. Eu acho mais esperando Jorge do que Cecília. Não, eu observei isso porque eu gosto muito mesmo de artesanato, mas eu continuo achando que eles fazem artesanato. Eu olho, não acredito que eles façam arte, sabe? Mesmo os melhores artesãos. Mas foi uma percepção minha. Os melhores artesãos, né? Não É, fazem artesão. Eu não sei, para mim foi uma questão, mais uma questão na minha cabeça do que uma resposta, sabe? Eu achei muito curioso esse movimento dos artesãos. É, também. Cecília, Cecília. É, a gente tem que entender em que movimentos surge a figura do artista, né? A figura do artista aparece no momento que emerge a figura do indivíduo, do sujeito, em contraposição ao não sujeito da Idade Média, né? Europeia, né? Claro, né? E aí você tem uma expressão individual. Dizer que um artesanato não é arte nesse sentido parece fazer sentido, né? Porque o que o artesão está fazendo é repetir algo que está muito entranhado na tradição. Só que o que usar, ou seja, ele não faz nada de novo no sentido da a arte é uma espécie de uma é o que Deleuze chama de percepto, que ele equivale ao conceito em filosofia, né? É você. O que é o conceito de filosofia? O conceito de filosofia é você pega um conceito que já existe e você transforma o conceito, né? Você joga novos elementos para responder a novas perguntas. E talvez o percepto possa ser compreendido da mesma maneira. O que é um percepto, na arte? É uma nova maneira de você enxergar. É uma espécie de caminhada no infinito da estética, nesse sentido que eu quero dizer, entende? Então, o que o artesanato faz, ele repete 100 peças iguais, né? Sem modificar muito. Claro que nenhuma peça no artesanato. Levemente diferente, Isso, levemente, levemente mas diferente, iguais. que isso é um valor do Levemente. artesanato. Mas veja, veja, Porque é a veja mão, como. né? Porque é feita à mão. Veja o movimento armorial. O que é um movimento armorial se não encarar a arte popular como arte sem sujeito? Né? Eles encaram como arte sem sujeito, né? Porque eles vão lá, eu vi Antônio Nóbrega falando isso.
Ele foi lá no sertão e ele aprendeu um passo do rezado que ele não conhecia. Né? E aí ele está repetindo. Aquele passo do rezado não pertence absolutamente a ninguém, cara. Entende? É esse o ponto de vista armorial. Claro que Ariano vai, e até Antônio Nobre vão falar, né, o violeiro tal, da cidade tal, não sei o quê, mas sempre no sentido de que o artista está imerso numa espécie de artesanato. É como se fosse um sujeito oceânico, né, que as pessoas isso, falam. Um sujeito oceânico, mas agora já é outro ponto de vista, não é esse que você está falando, não. Já é um passinho na frente. Veja, Da Vinci, se você vai lá no grande Grand Hall, né, do Louvre, você entra no Grand Hall, você vai ver os quadros de Da Vinci, né? O pessoal só conhece a Mona Lisa, mas deve ter uns 6 ou 7. A metade de tudo que Da Vinci fez está ali no Louvre, né? Aí você vê que ele modificou a percepção das coisas pelos quadros dele, né? De que maneira ele fez, como é que ele fez, como é que ele abriu. Tem antes de chegar nessa sala, tem o Salon Carré, né? Aí tem uma obra de um pintor que eu não lembro mais o nome dele, cara, que é o primeiro cara que traz a perspectiva, né, na arte, é 1300 e Vral, como dizem os carioca, né? Ou seja, ele adicionou algo de novo na feitura de uma obra, entende? Então, é nesse sentido no sentido do percepto que o indivíduo aparece na arte. Ou seja, a arte só é produzida porque tem um indivíduo que trabalha a partir, claro, de, como nos conceitos, né, a partir de outros perceptos, ele cria algo de novo. Né? E aí... E isso é interessante, porque no artesanato, alguns não assinavam suas peças em Tracunhaém, e agora estão assinando. Eu conheci um que está fazendo isso agora. Inclusive, eu tenho uma peça dele que não é assinada, mas agora ele está assinando essa mesma peça. Mas ele reproduz a mesma peça, só que agora ele está assinando. Eu achei curiosíssimo. Eu não sou contra, não, cara. É uma defesa, o mercado funciona dessa maneira. Eu também não sou contra, não. Eu só achei a movimentação. Achei muito curiosa essa movimentação. Mas eu não tenho nenhuma análise sobre isso, não. Eu só percebi uma coisa que eu não estava assim a par, né? Mas como eu gosto dessa... Agora, tudo isso é uma linguagem, né? A linguagem artística. Deixa eu só te dizer, minha última colaboração nesse sentido. Tem uma amiga nossa que ela assistiu isso, eu acho que foi no Ceará, né? Tem uma tradição qualquer no Ceará, que você sabe, né? O cavalo marinho dura 8 horas, o cavalo marinho do sertão, dura 8 horas, aquilo ali, como é que você vai colocar, veja, como é que você vai colocar o cavalo marinho numa representação de 1 hora e meia, 2 horas no máximo, né, que a arte musical e de dança hoje precisa ter uma limitação de tempo, né, porque tem o aluguel do teatro, tem as pessoas, tem o ingresso, tem as coisas todas, né, você não coloca 9 horas de espetáculo em cima de um palco. Quando você coloca em cima de um palco, você assume um compromisso. Né? É pré-capitalismo. O cavalo marinho é uma espécie de artesanato. Eles estão repetindo a tradição, sem mudar. E tem mais, né? Você não pode mudar a dança, né? Você não pode mudar o passo. Você tem que repetir o que eles ensinaram. Isso é artesanato na dança, entende? E quando você coloca algo no palco, e vou dar só um outro exemplo, eu juro que é o último. O nunca foi, não sei se ele foi, na Noite dos Tambores, né? Noite dos Tambores Silenciosa, segunda-feira de carnaval. Aquilo é vendido como algo antigo, mas não é algo antigo, aquilo é dos anos 70, alguém que pensou naquilo ali, trazer todos os maracatus do estado. Fazer todos os maracatus todos os maracatus do estado é maravilhoso. É maravilhoso. Só que eles repetem uma fórmula, né? Cada maracatu tem a sua fórmula e é ensinado às crianças, tem crianças, né? Porque se você não tem criança, você não tem continuação da coisa, né? Mas aí tem um amigo nosso aqui que ele era presidente da Fundarp,
na época. E aí eu fui sem saber, né? No, na Noite dos Tambores, num dos anos. E aí, cara, ele botou arquibancada. Tem o, Ah. ele não levou a rua, não. Ele deixou a rua como tal. E ele botou duas arquibancadas, claro, cara, porque virou um espetáculo, né? Porque você vai hoje, você antes disso e depois, que hoje dele estrear a arquibancada, né? É uma multidão. Se você não chegar muito cedo, você não consegue ver nada, entende? Ele disse, olha, virou espetáculo, botei a arquibancada. Ele foi duramente criticado, porque ele estava manchando uma tradição, entende? Que aquilo não é arte, aquilo é artesanato. Entende o que eu quero dizer? É muito. É mais isso mesmo, a gente está trabalhando signo, né, finalmente. É por aí. Sim. Sim. Sim.
Engraçado, né? Você falou outro dia, né? A gente leu outra vez duas linhas. A gente leu um parágrafo de Saussure e caiu numa, né? E a gente, você veja que a gente não está falando de coisas adversas, não, né? A gente está falando disso. É, hoje muito da arte contemporânea, né? Tem o como é? O subtítulo grande, né? Essa obra tem o né, que né, tem todo uma dissertação abaixo da obra, né, você. Mas eu vi uma exposição de Klein, que é o cara que se fixou no azul, né? Ao vivo é fabuloso, cara. Você diz, porra, saca? É uma espécie de um percepto mesmo, sabe? Eu vi também. Tinha uma. Em Londres tinha o. Que hoje tem o Tate Modern, né? Mas na época que eu morava em Londres só tinha a Tate Gallery. A Tate Modern não existia ainda, né? E na Tate Gallery, cara, toda vez que eu ia, porque era de graça, né? Então eu ia muito. Eu frequentemente parava numa obra de Pollock, né? Acho que se chamava Dança, algo assim. Ele tinha mais de um, né? E você sabe que ele fazia uma arte aleatória, né? Ele tinha umas máquinas para fazer, mas era maravilhoso, cara, de ver ao vivo, sabe?
Eu sempre parava, nem ficava lá olhando. Era muito, muito massa, cara. Pollock. Pollock, Jackson Pollock. O que eu ia dizer de Duchamp é isso aqui, ó, se você quiser. Tem um percepto ali, né? Sim, faz. Tem um filme, né, sobre a vida dele. Eu já vi a obra dele também. Eu também gosto de fixar algumas coisas, mas eu nunca me fixei muito nele, mas, em Jackson Pollock, né? Mas sempre achei muito interessante a arte abstrata, sabe? Recentemente eu até comprei um quadro de uma pessoa que não é um artista. Eu nunca compro nada de artista famoso porque não tenho dinheiro para comprar. Não, que não, porque não tenha valor. Mas eu acho a arte das pessoas que eu conheço que faz arte, eu admiro, sabe? E de vez em quando compro alguma coisa. Aí, recentemente, comprei um abstrato. E aquele abstrato que eu comprei, eu coloquei no meu quarto. E aquilo se comunica comigo de um jeito, sabe? Então, são os Já. perceptos, né? É, vocês já viram, vocês conhecem um artista que passou quase a vida inteira numa clínica psiquiátrica nos anos do Estado Novo, né? Arthur Bispo do Rosário. Já ouvi falar. Eu vi a exposição dele no Jeu de Pomme. Cara, Não fabuloso, impressionante. era ligado a Nise da Silveira, né? Isso, exatamente, Uhum. Nise da Silveira, que foi presa, né, lá no Sim. livro de Graciliano. Ela tá, não, no, ela Ela é foi presa alagoana. em 35. Ela no livro Memórias do Cárcere, ela tá lá, né? E eles estão numa cela, e as mulheres estão na outra cela, inclusive Olga Benário Prestes, né, tá com ela Ai, presa. meu Deus, olha. Estão tudo preso, as grandes cabeças brasileiras, que não eram muitas na época, né? Estavam todo mundo preso, né? E Isso por que que eu diz estou dizendo muito, isso? né? Eu vi Arthur Bispo do Rosário, cara, tem um negócio que era. Eles fizeram uma exposição lá no Jeu de Pomme, sabe? Lá no Jardim de Tuileries, tem dois museus, né? O Orangerie e do outro lado o Jeu de Pomme. O Jeu de Pomme é para exposições temporárias, e aí tinha uma Ele fez assim, duas hastes, um fio no meio e umas garrafas penduradas, cara, pela rolha. Nossa, você olha, porra, cara, de onde é que ele tirou essa ideia? Ah, se eu for fazendo, parece simples, né? É uma obra quase tirada do lixo, né? É tirada do lixo, né? Porque ele tem umas garrafas vazias e tal. E tem um negócio diferente, cara, sabe? Não é porque disseram que tem um negócio diferente, não, é realmente. Se for fazer, não sai a mesma coisa. Por que não sai a mesma coisa, cara? Tem algo misterioso na arte, né? Em alguns artistas, que você não sabe de onde vem aquela coisa, né? É Nem uma eles também sabem. linguagem. É aí que a gente volta ao ponto, como aquele círculo que o falou, mostrou aqui, a gente volta para esse ponto da linguagem. Ah, eu achei esse nome bonito. Depois tu escreve para eu ver como é que se escreve. Mais uma vez, o que o É o artista ponto da pretende. linguagem que ultrapassa, né? Tem linguagens que O você objetivo tem a do. linguagem da escrita, mas existe outra linguagem que ela parece que ela não é, não tem essa linearidade, né, da escrita. Não sei se a gente extrapolou um pouco o que Saussure, vamos dizer assim, a lógica que Saussure está trabalhando. Talvez ele vá chegar, ele ainda não chegou nesse ponto, né? Mas, O né? que o que Uhum. Uhum.
Claro, claro. Faz sentido. O que eu ia comentar é o seguinte, que o artista não está trabalhando a matéria, né? O artista está trabalhando aquilo que está lá no livro, né? De Deleuze, que é a máquina abstrata. O violonista não está tocando violão, ele está tocando a máquina abstrata. O objetivo dele todo de tocar um instrumento, o objetivo todo do pintor pintar, é fazer desaparecer a tinta, fazer desaparecer o pincel, fazer desaparecer o instrumento, fazer desaparecer a materialidade e trabalhar uma máquina abstrata que está acima, entende? Por exemplo, quando eu toco violão, eu estou tocando violão, cara, porque eu toco mal. Então, aquilo ali fere meus dedos, né? Eu não consigo fazer tudo que eu quero, né? E é diferente de um violonista de verdade, né? Que treinou muito, que aprendeu muito, que tem uma sei lá, uma virtude qualquer. Ele não está tocando mais violão. O violão desapareceu, né? O futebolista é a mesma coisa, não é a bola, não é a rede, não é a chuteira. Ele está trabalhando outra realidade, né? E é o que a gente faz com a linguagem, sabe? Eu acho que a grande sacada de Saussure, mais uma vez voltando para ele, você não está lidando com coisas, você está lidando com signos. Por isso, um insigne. Você não ensina coisas. Você diz assim, eu estou falando de uma coisa. Você não está falando de uma coisa, cara. Você está falando de signos, né? Da rede de signos, né? Entende? É uma coisa. É Mesmo quando você fala, desculpe.
Eu tô pensando no que você falou agora. De apreensão de signo, né? Um símbolo poderosíssimo. Símbolo de uma tortura romana, né? É, você projeta, né? Você projeta. A letra é do meu nome. Olha. Enzo. O que eu ia comentar naquele momento é que a ciência mais dura é composta por signos, né? Então, tudo termina no final das contas que tudo é signo, né? E as pessoas têm as certezas, né? O problema é quando isso vai se transformando em certezas e em últimos significados, né? Aí isso é o que põe o limite, não é? Pelo que eu estou entendendo. Qual é o livro de Barthes? Qual a referência? Em português? Ah. Ok.
O sussurro. O sussurro. O sussurro. O sussurro de sussurro. O sussurro de sussurro. Vocês conhecem o Museu de Inhotim, em Minas Gerais? Museu de. Eu já Eu fui uma conheço, vez mas nunca lá. fui. É É, um lugar eu que já eu fui. adoraria conhecer, mas nunca tive a oportunidade. Eu já Ah, o fui Vale e cometi o erro de ficar só um dia, só planejar um dia para ir lá. E tá, esse foi o imagino. erro, porque tem que ser uma semana inteira ali, sabe? Foi das coisas mais espetaculares que eu já vi. Inhotim, Brumadinho. quase foi com a estrutura da barragem lá, né? Mas salvou-se completamente, Quase. né? É, É, foi. quase. Bem, muito pertinho, Ah, mas salvou-se. foi. Consegui. Foi. Sofreram muito ali, porque aquela comunidade ela é toda envolvida nesse museu, Ah, sabe? sim. Nessa estrutura. Mas é uma coisa extraordinária o que eles Eu conseguem gostaria de fazer visitar um ali. dia, mas. É. É, tu tem que Money que é good, nós investir. não have, né? É, mas é, você pode também. Eles têm muita coisa na internet, né? Mas Mas aí visitar ao é vivo muito. é outra coisa, né? Ah, é outra coisa. É, você Ah, se outra sente coisa. Aqui mesmo. tem um, né? Você sabe que tem um. Estão fazendo um Eu aqui achei perto, mais né? impressionante do que o que eu vi de arte contemporânea fora do Brasil. Também não sou um expert, sabe? Você Mas esse já museu. foi no daqui, aqui perto na Zona da Mata, tem um que eles estão construindo aos pouquinhos, Ah, exato, é, eu tô né? querendo Como é ir aquele lá. nome? A gente pode até combinar, Jorge, se você Opa! quiser ir. A gente pode ir junto, porque faz muito É. tempo que eu tô querendo ir, sabe? E Ah, uma coisa ou outra. é. Eu não Lá estou tem uma lembrado do super nome, mas. vagina, que tem Isso, uma obra lá que é uma super vagina cavada assim na Juliana terra. de Medeiros, eu acho o nome dela, né? É, eu quero muito ver isso aí, sabe? A gente tira foto e te manda o. Para você ficar com mais vontade ainda.
Quando você vier por aqui, a gente pode ir lá. Porque eu acho que deve valer a pena. É, já tem um programa aqui. Mas vamos. É, um, foi Foi, explosão. foi um. Foi. Detonamos. Não, muitas coisas. Que é o melhor, né? Sem intenção, né? É tão, E ó, foi veja. muito bom a gente ter chegado na arte contemporânea. Foi muito bom essa discussão. A gente ter chegado na arte contemporânea. Talvez a gente possa retomar melhor isso mais na frente. Os signos, né? Quanto mais uma ferramenta dessas é poderosa, mais ela sofre ataques, né? E é o estruturalismo tem sofrido ataques veementes e fustigado eternamente, né? Pode. Eu estou começando um livro que é sobre pós-estruturalismo de uma pessoa chamada James Williams. Eu estou assim Ah, eu no, tenho esse na livro também. introdução. Você tem? Eu não sei se você gostou, mas eu estou na introdução que ele está dizendo o Ele que é. explica o pós-estruturalismo de cada autor, né? De Derrida. É exatamente, exatamente. É bom, o livro é Só bom. que o detalhe é que eu não li sobre estruturalismo, eu já fui direta para o pós. O pós, né? Deve ser um erro, né? Gente, eu. Né? Mas eu. Foi no Brasil, né? Eu só acho que tem chegado numa ilha, né? Não conhece essa Imagine, história, não? uma ilhazinha. É, o pessoal achava que era uma ilha. E aí disse: opa, É, opa, exato. vamos até o fim da ilha. E foram até a Terra do Fogo, né? Você sabe que a expedição de Magalhães era assim: eles encontravam um rio, aí aqui deve ser o fim. Aí entrava no rio, pá, e tem que voltar, né? Um rio. Aí isso aqui. E chegaram lá no, na Patagônia, lá no fim, né? E Você já contornaram. imagina a mentalidade das pessoas nessa época, né? Não é? E a coragem que eles tinham também me E impressiona. coragem. Coragem. Possível. É, todo mundo bate neles hoje em dia, né? Mas.
Gente, eu vou ter que me ausentar. É realmente agora. Mas foi muito bom conversar com vocês. Também acho. É, sempre abre muito meus horizontes. Oh, que maravilha. Pois é, vocês estão me estimulando a ler pós-estruturalismo. Olha aí, maravilha. Grande abraço para vocês, hein? Aí. Pra... Eu também já estou saindo, porque... Até sexta-feira, né? Tchau. É, sexta-feira eu estou por aqui também. Então, vamos encerrando. Ah, eu fui nessa obra de Inhotim, de Hélio Oiticica. É lindo isso. É só uma parte, né, dela, ela é bem grande. Maravilhosa. Ai, olha, foi um dos dias mais felizes da minha vida. Porque, sabe que a sensação que eu tive? Que eu estava num lugar e que todos, para todos os lugares que eu olhava, eu via beleza. Eu olhava para cima, era belo. Eu olhava para baixo, era belo. Eu olhava para um lado, era belo. Eu olhava para o outro, eu olhava para trás. Eu estava num giro de 360 de beleza, sabe? Foi uma experiência estética assim tão inacreditável. Eu fiquei muito pé da vida porque eu só programei um dia, sabe? Eu ainda quero ir lá para passar, me hospedar na cidade de Brumadinho, porque eu me hospedei em Belo Horizonte, né? Fui, mas eu você tem que ficar na cidade para você ir caminhando, sabe? E você desfrutar do lugar. É um lugar tão belo, você não consegue acreditar numa coisa tão bonita daquela, sabe? E cada artista, eles constroem um prédio especial para abrigar aquela obra. Então, a arquitetura é dirigida, sabe? Quando ela não fica ao ar livre. É uma coisa bela, é muito bonito. Eu vou ver se eu acho as fotos dessa época. Eu tirei muita foto. Eu tirei muita foto, é muito legal. Enfim. É. Tá, eu não estou em casa, eu ainda estou em Gravatá estou sem meu computador. Então, essa semana eu fiquei sem computador. Mas agora eu não tenho nem sei como fazer. Pegou bem. Não tenho como acessar agora, mas eu vou lembrar, tá bom? Exatamente, exatamente isso. Mas, enfim, eu vou ter que ir também. Eu não sei se Jorge já saiu, eu tenho a impressão que sim. E eu também. Ah, então tá bom. Então, olha, um grande abraço para você e sempre muito bom. São muito boas as nossas discussões.
Tá bom. Olha, um abração. Até sexta. Até sexta. Tchau, tchau.